O arrenado, arrenado, vaqueiro, vaqueiro, nordestino, nordestino. O sertão vai virar mar, vai sim senhor. Até que um dia o sertão vai virar mar. Aquela sanfona branca, aquele chapéu de couro. É isso que meu povo proclama, Luiz Gonzaga do Ouro. Governo no sertão, isso aqui é uma riqueza muito grande, os nordestinos agradecem. Deus Jesus abençoa no sertão, estratosfera, mesosfera, sertão chovendo. Olha que riqueza aí do Nordeste. Todo o corpo mergulhado na água recebe um pulso vertical de baixo para cima, igual um peso do líquido era deslocado. Corpo que não vibra não tem determinação, é um esqueleto que se arrasta. Aquele sonho, aquele estudo que você deixa para trás, é um pedaço que deixa de existir para seu futuro. Nunca desista do seu sonho. Olha que paisagem bonita do nosso sertão chovendo. Distribuidora Bruno e Aline, distribuidora Breja. Aqui também. Quer beber barato aqui? Se beber, não dirija. Quando fazer esses vídeos aí. Tem uma... E aí, vaqueiro? Tem quantos meses você abriu a distribuidora? Dois meses? Tá aqui dentro. Agora, assim, do jeito que tá chovendo, vende cerveja? Vende tudo. Distribuidora. Vende. Entrega. A residência. Vende mais gelada ou bebida quente? Gelada. E a churrasqueira ali? Funciona. Tá funcionando? Funciona. Gira ali pra mostrar ali no YouTube. Mas você não vende todo dia, né? Aberto 24 horas. Mas as carnes aí? Aos domingos. Aos domingos? É. Então ele vende churrasco aqui, frango, boi, carneiro. Frango, boi, diga aí o churrasco que você vende. Os que você vende, que você acha que é qual? É o carneiro. Carneiro, olha. Bode, carneiro. Minha casa preferida é carneiro e bode. A linguiça. Linguiça. Toscana. Mas qual que não pode faltar? Qual que as pessoas mais pedem? Olha. A do carneiro. Carneiro. Mas é só o dia de domingo, né? É só o domingo. A partir de que hora? Faz isso só pra fazer. Às 10 horas. A partir de 10 horas da manhã. Aos domingos. Olha, aos domingos, quem quiser, tem aí um espetinho, churrasco, um dos melhores da região. Você está passando na BA-220 aí, para Ipiranga e Cícero Dantas. Centralizado. Centralizado. Tem de boi, carneiro, frango, calabresa. Foi. Tem cerveja, até quantas? Tem porção de codorna. Porção de codorna. E tem caldo de feijão, caldo de tem de não, caldo não serve não, caldo. Uhum. E a cerveja, o preço tá bom, não precisa falar o preço não. A carta. Ah, geladinha. Você quer falar? Já falou. Mostra aqui a cerveja geladinha. Eu vou mostrar daqui. A coroa. Tá tudo geladinho aí. A coroa. Você tem uísque ou você tem mais? Uísque, a Sky, Passporto, Montiga, Andréa. O pitu com caju. Pitu com caju. Caju. Sim, aí tem. Você falou que tem ovo de codorna, tem caldo, tem caldo não? Tem não. O famoso pitu com caju. E essa bola ali, é porque vocês jogam bola? Né? Isso aqui é da rodelagem, sempre que eu jogo. Pronto, mas você já ganharam algum jogo ou só faz perder? Ganha. Mas tá disputando os futsets da Gip. Então, muito bom. Dentro dessa chuva aqui, a gente deu vontade de fazer essa filmagem aí. Tá bom. E parabéns ao guerreiro aí. É 2 meses que abriu aqui, você falou? 2 meses. 2 meses, a chuva já tá terminando. Graças a Deus, isso aqui é uma riqueza. Avenida 7 de Setembro. Para quem tem roça também, isso aqui é muito bom. Chovendo aí a chuva. Olha a água aí, correndo aí. Que riqueza, uma benção. No sertão, isso aqui é uma benção. Recomece e reconstruir sua vida cada amanhecer. Vencedor é aquele que sempre está lutando, está acordando cedo, pegando um batente, amanhecendo o dia, anoitecendo, agradecendo e lutando sempre. Nunca desistir. Olha a chuva aí, que riqueza, que lindeza. Todo nublado. Então, parabéns, guerreiro. Valeu. Obrigado aos tios Braçã Salma Cabira, seja bem-vindo. O Xen Cacaia do Mida, para todos vocês que assistem o vídeo, traz canção Magambira. Caixa de som para quem quiser fazer um karaokê aí, ó.
Obrigado por ter visto essa samba, família. Recomece a reconstruir sua vida cada mais cedo.